esse aqui, galera, é o Quantum Move, o smartphone da Quantum aí que está chegando no mercado. Ele vai substituir o Quantum Go. Ele vai ser lançado em duas versões, a versão normal e a Pro. Essa aqui é a normal, que vocês estão vendo o acabamento dele, é um plástico aqui bem chamativo. E ele tem uma tela de 5,5 polegadas com resolução HD, vem com o Android 6.0 com praticamente nenhuma personalização, Android puro, que a gente pode ver, olha, sobre o telefone, confirmando aqui a versão 6.0, o Marshmallow. Os botões aqui vocês estão vendo que são virtuais. Essa versão aqui tem uma câmera traseira de 13 megapixels, aqui inclusive está com a câmera frontal, que tem 5 megapixels. Dá uma olhadinha aqui rapidinho, vamos ver se a gente acha a resolução da filmadora frontal. Aqui ele só marca o tamanho da imagem, mas não fala aqui a resolução. Mas aparentemente tem uma boa qualidade aqui a câmera. Dá até para fazer um zoom digital, fazendo uma gravaçãozinha rápida com ela. E ela permite tirar fotos enquanto você grava. Aqui passando para a câmera traseira, que tem os 13 megapixels. Confirmando aqui, olha só. Aqui ela vai até 13 megapixels. E aqui a gravação, vamos ver se marca. Ele não marca aqui a resolução, só marca aqui a qualidade, dizendo que é alta, mas não fala o que que é. E aqui, dando uma olhada no sistema, ele vem com Android praticamente puro, olha só. Tem aqui uma pequena modificação na gaveta de apps, aqui mostrando, ó. Vocês podem ver que ele vem com o Google Now. E aqui também a barra de notificações idêntica. Vocês podem ver que ele tem uma telinha meio grande aqui. Aqui mostrando o detalhe da câmera traseira e o flash também. Aqui mostrando para vocês o detalhe da tela, que tem resolução HD. A imagem ficou bem legal. Esse aqui é o Quantum Move, que deve chegar em breve aí no mercado. Essa versão vai custar R$800, enquanto que a versão Pro, que tem uma câmera traseira de 16 megapixels e 2 GB de memória RAM, vai custar aí na faixa dos 950. Essa versão aqui, que custa R$800, vem com 1 GB de memória RAM e CPU quad-core. Enquanto que a versão de R$950, a versão Pro, vem com uma CPU octa-core e 2 GB de memória RAM. E é isso aí, vamos aqui dar mais uma olhada nos outros aparelhos.